Oi? Sim, eu voltei mais ou menos. Então, gente, porque eu sumi. Eu tinha até postado o vídeo não, eu não postei. Eu ia postar, só que eu esqueci. Aí, nossa, muito tempo depois eu fui olhar, eu pensei que eu tinha postado, mas não. Aí, não deu. E eu, gente, eu instalei aqui Minecraft infinito, né? Também. Ó, eu recomendo. O cara não falou nada pra falar, eu só mesmo. Eu não tava conseguindo nenhum, mas eu acho que o nome do canal é Apelão Games, não sei. Gente, vai lá por causa que sério, gente. Ele que primeira vez que eu instalo aqui, nossa, que buga foi essa? Primeira vez que eu instalo, agora eu já nem sei o que é jogar sem esse block dash e não block dash. Eu até faria um vídeo, mas eu até achei que eu tô copiando, então não vou fazer não. O canal não provavelmente. Ai! Quase que eu morro. Mostrar minhas habilidades aqui também, né? A maioria acho que do vídeo vai ser de stand, mas também pode ter um vídeo diferente aí, né? Também. Pode ter um vídeo diferente. E também pode ter vídeo que não. Então, essa é a minha habilidade, né? Olha o cara, filho, vai morrer, seu bosta. E talvez eu faça um vídeo aí de voz normal, né? Que agora eu já aprendi a instalar isso aqui. Tá facinho. E ó, pessoal, sério, obrigado aí que eu já bati a 6 inscritinhos aí. Pode comentar, ó, gente, eu agora acho que pode comentar que o YouTube não tá liberando os comentários, não sei porquê. Não tá liberando. E esse vídeo aqui é só pra dar um esclarecimento e mostrar minha habilidade, que agora nem vou falar mais, só vou mostrar habilidade. Ó, que o cara aqui é pro play. Olha aqui, seu bostinho. Aqui o pro play. E também pode ser vídeo de comparações que eu aprendi a fazer. Tipo, pode ter vídeo de time, também comparações de time. Eu tô isso só pra dar um vídeo pro canal mesmo, pra mostrar. E quem gosta do canal, quem apoia. Vai ser isso sobre o canal. Não vai ter vídeo todo dia. Vai ter algumas coisas que não vai ter vídeo, vai ter dia que não vai ter vídeo. Mas eu já tive que fazer vídeo na férias, né? Agora que eu não tenho mais férias, Discord. Agora que não tenho mais férias, vou fazer o quê? Ih, quebrou tudo. É isso mesmo. Que? Caímos, michadeira. Gente. Eu vou jogar Lava Land também aqui, né? Pro vídeo não ficar só block dash, né? Jogar uma Lava Landinho sem emote. E ó, sinceramente, o tempo em São Paulo está doido. Que isso? O tempo em São Paulo está doido, gurizada. Sério. Que tempo doido. Vai, vamos pular. Essa aqui eu vou conseguir só uma vitória que agora eu vou jogar. Que?
mostrar aqui, no caso que vocês têm de Portugal. E nossa, gente, eu não esperava que o vídeo de mamadeira dar certo. Certo, não, vai dar muito pouca view. Mas nossa senhora, vocês. Mano, 20 views. Que isso, gente? Mano, que isso, hein? Sério. Meta de like aqui é 5, hein? 5 likes. É muito fácil. Não, tomara isso não. Os caras que vai morrer. Quando tá achando faz difícil, esses caras morrem, os caras tremem. Eles tremem na base, eles tremem. Ó, do nada eu vou colocar aqui, do nada. Olha só, surf. Vou mostrar minhas habilidades aqui, vou provar que eu sou melhor que o Mario. Sem pegar moeda, hein, sem pegar moeda. Vamos. Sou muito bom nas luzes. Olha isso aqui. Olha isso, não é um tutorial mesmo. Olha isso aqui, olha isso aqui. É muita habilidade com coração. É muita habilidade. Eu vou ter muita habilidade com coração. Não. Agora eu vou bater o recorde. Sem pegar moeda. Sim, eu não sei fazer essa vida ainda. Mano, não consigo fazer essa vida ainda. Vai, ó. Não, fazer o rank é só porque eu quero entrar no rank. Vou entrar no rank, tá, gente? Essa aqui. E não pode usar a prancha, mano. Lá tem gente falando que isso aqui é hack. Com certeza, mas não é hack não. É a prancha que pode pular 2 vezes. Essa prancha aqui pode pular 2 vezes. Tá, não vai falar aqui. Ai, hack, pulando hack. Eles estão no hack. Eles estão no hack, gente. Não dá frente o vídeo dele. Eu só queria entrar no... Sei lá, né? Deixa eu me matar aqui, chegar. Sério, vou contar. Calma aí, ó. E como dá 9h40 minutos. E pronto, vamos. Comecei 9h40 minutos sem pegar moeda. 3 minutos sem pegar moeda, vamos. 3 minutos sem pegar moeda. É meta. Peguei moeda. Mano, você pega uma ali, que ódio. Não peguei moeda ali. Fonte. Ainda gastei chave ainda. Sem querer. Calma aí, dá 10, 20. Pronto. Vamos ver. Até o máximo de tempo que eu consigo sem pegar moeda. Até o máximo de tempo. Sem usar prancha também. Sem essas coisas. Peguei já. Oxi. Tá na frente.
Eu sou muito ruim. Tá bom. Cansei. Agora eu vou jogar sério. Assim que esse cara lá. Ah, não. Gente, então, eu não quero fazer mais isso. Eu cansei desse desafio. E... olha aqui. Eu tô nem personagem, não. Isso é merda. Isso aqui eu já tenho. Vamos chave. Vai fora. Vamos trocar de jogo. Vamos jogar um Stumble, né? Só que sem minha conta. Tem um soquinho. Nossa, falando nisso, eu vou ganhar um espaço, mano. Olha o tanto de noob. Tem muita coisa. Vídeo. Então, se o vídeo for postado, você já sabe a resposta. Né? Tá, mano. Eu sou muito bom, mano. Não dá não. Eu sou muito bom. Eu sou muito bom. Fica. Esse cara aqui não é bot, né? Que isso? A destruiu até uma burla aqui. Não desse cara lá, mano. Começou a falar. Ah, mano, vamos logo. Galera, acabou o tempo, mano. Acabou o tempo. Aqui, ó. Só onde você se classificou, pra você ver. Eu acho que o único que pode ganhar de mim é esse cara aí, detetive. Pode ganhar de mim. Não vai ganhar, não. Vai cair... Bug Dash. Canão King. Sei lá. Cai. Os bots são bons nesse mapa. Pior que é isso. Os bots são bons nesse mapa, galera. Calma que eu tô indo. Aqui eu perco. Eu vou perder. Não, calma. Não, 4 pessoas não podem ter. Eu posso ter uma pessoa. Não. É a bunda mais fácil do mundo. Não, calma. Cara, não vai poder fazer. Ah, não tá falando. Mas o pai é bom demais, mano. O pai é muito bom. Filho, é muito bom. Ixi, eu também vai ser você então. E aí, Bé? Tudo de boa? Vou esperar por esse minuto. Ah, mentira! Não voa nem, filho. Eu acho que o único que podia derrotar eu tá aqui ainda. Não vou parar que vai cair laser. Vai cair o laser. Tô falando, vai cair o laser. O mapa... Nossa, tem que cair esse slide, mano. Vai cair laser. Ainda bem que eu treinei. Ainda bem que eu treinei. Eu treinei ali nessa servidor pra quê? Ih, o cara bugou. Não, mano, não, tem outras pessoas que não é bot, mas acho que não é meu que não é bot. Ah, que já foi eliminado, que é isso? Ó, a burrinha. Opa, que geral. Acertei. Eu falo que é... Bosta! Eu não vou postar esse vídeo.